Olá, boa noite. Hoje é dia 27 de setembro de 2024. Guarda compartilhada é o tema em destaque do informativo. Como funciona e quais são as regras? E mais, Sinal Verde, evento que acontece no sábado e no domingo aqui em Uberlândia. E além disso, tem agenda cultural no nosso Informativo TVU que começa agora. Mais de 20 milhões de jovens entre 16 e 24 anos poderão exercer o direito do voto no primeiro turno em todo o país. Eles representam 12% do eleitorado brasileiro. 24 anos somam mais de 20 milhões de brasileiros aptos a votar nessas eleições municipais. Eles representam 12% do total do eleitorado e a maioria é mulher. Para a Isabelle, o transporte público precisa melhorar nos próximos anos. Muito cheio, para, às vezes do nada dá greve e aí a gente fica muito tempo esperando, né? O voto é facultativo para aqueles que têm entre 16 e 17 anos. Essa faixa etária reúne mais de 1.800.000 brasileiros. Em relação ao pleito de 2020, o número desses eleitores aumentou em quase 80%. Hoje, a utilização dos meios de comunicação, né, informação, as redes sociais, isso tem potencializado ali que jovens passem a discutir mais sobre políticas no ambiente virtual. Isso, de alguma maneira, pode estar impactando aí também a presença desses jovens no processo eleitoral. Não adianta nada também nós, como jovens, reclamarmos de alguma coisa sem a gente ter um embasamento, sem a gente votar, sem a gente colaborar com isso. E acontece amanhã e domingo a segunda edição do evento Sinal Verde para a Vida, menos mundo e mais Deus. Quem tem os detalhes é a repórter Naiara Ashaia. Acontece o evento Sinal Verde para a Vida, com um tema específico sobre menos mundo e mais Deus. A ideia é fazer uma conscientização sobre a prevenção ao suicídio e também sobre a depressão. Para falar com a gente sobre esse assunto, nós estamos com o Wellington Mello, que é um dos voluntários do Fraternidade Sem Fronteiras, um dos participantes desse evento, né? Wellington, eu queria que você contasse para a gente como esses temas serão abordados. Sim. Olha, nós teremos rodas de conversa, oficinas, com a presença de médicos, psicólogos, psiquiatras, religiosos, oportunidade da gente fazer perguntas e com muito caso a ser refletido e analisado. E como que vocês tiveram a ideia desse tema desse ano? Essa já é a terceira edição do Sinal Verde para a Vida. E a gente vem observando que o materialismo não tem respondido às questões de ordem íntima das criaturas. Daí surgiu a proposta dessa temática. Muito legal. Então deixa um convite para o nosso público para vir participar do evento, fala do local, do horário, como que são as inscrições, fala tudo para o pessoal. Ah, sim. Olha, todos serão muito bem-vindos. O evento vai acontecer no auditório do Bloco 2A, aqui do campus do Moarama. Não tem necessidade de inscrição, o evento é completamente gratuito e acontecerá no sábado, dia 28, das 9 às 19 e no domingo, dia 29, das 9 ao meio-dia. Vem para cá, vamos conversar a respeito disso, porque é necessário conversarmos a respeito de suicídio. Muito obrigada, Wellington, pela entrevista, muito obrigado pelo convite e fica o convite para você também. Vem conversar sobre esse tema, falar sobre a prevenção ao suicídio, sobre a depressão. Estamos ainda no Setembro Amarelo, né? Um tema muito importante para ser debatido. Volto com você aí no estúdio. Bom, e a Prefeitura de Uberlândia concluiu na última semana a 40ª edição da campanha de vacinação antirrábica de cães e gatos. Mas se você perdeu o prazo, ainda pode encontrar a vacina na unidade de vigilância em zoonoses. Ao todo, mais de 80 mil animais foram vacinados entre os dias 5 de agosto e 21 de setembro. Animais que estavam doentes ou impossibilitados de serem vacinados na época da campanha devem receber a dose o quanto antes. Os tutores podem procurar a UVZ, que é a zoonoses, para garantir a vacina dos bichinhos. A unidade funciona de 7h30 da manhã às 5h30 da tarde, de segunda a sexta-feira, e está localizada na Avenida Alexandrino Alves Vieira, número 1423, no bairro Liberdade. E não há necessidade de agendamento, viu? Bom, agora a gente muda de assunto, a gente fala de esporte agora, porque a Naiara Ashaia já está com a gente aqui no estúdio. Ela já vai atualizar sobre o que acontece no mundo do esporte. Boa noite, Naiara, tudo bem com você? Boa noite, Caritel, boa noite, pessoal aí de casa. A gente chegou na sexta-feira e tem muito evento nesse fim de semana, então eu vim aqui trazer para vocês o que vai acontecer com as nossas equipes, tanto em Uberlândia quanto fora. Vou começar pela equipe da natação de Uberlândia, que entrou hoje, na verdade, nas piscinas do Praia Clube pelo 5º Campeonato Regional Triângulo de Natação. O evento conta com a participação de 211 atletas de 6 equipes da região. Pela FUTEL, 53 crianças e adolescentes nas categorias do pré-mirim ao júnior disputarão vagas para campeonatos estaduais e nacionais. Então a gente deseja uma boa sorte para todos os nossos atletas, que venham muitas classificações, e a gente espera ver todos vocês aí no Campeonato Mineiro, no Campeonato Brasileiro. E também nesse fim de semana, o Centro de Iniciação ao Esporte de Uberlândia será palco da Copa Minas de Futsal de Surdos. A competição reunirá grandes atletas do estado e começa às 8 da manhã. Uma coisa importante é que o evento é promovido pela Federação Mineira Desportiva dos Surdos e a entrada é gratuita. Então fica o convite para vocês também que acompanharam a Olimpíada, que acompanharam a Paralimpíada. Tem muita atleta chegando e tem muita competição acontecendo também. Então vai lá assistir, vai ser bem interessante. Sem contar que no fim de semana também acontecem os Jogos da Olimpíada Universitária na Educação Física, também acontecem no SESI Gravatás e no UTC. Basta entrar no Instagram da UFO ou da PROAI e ver onde que vão acontecer os jogos e ir lá torcer pela nossa galera. Tá certo. Agora, Naiara, eu quero que você me conte uma coisa. Você gosta de skate? Bastante. Pratica? Não consigo andar em cima de um skate. Já tentei, tem uma história super engraçada com isso. Ah, é? Que eu tentei andar e não deu muito certo, quase caí, levei a decoração da escola junto, foi um momento um pouco traumático. Então eu prefiro assistir, torcer pela Raíssa, pelo Japinha, ver essa nova geração chegando. Eu acho que é mais a minha praia. Entendi, entendi. Eu tô te perguntando isso porque foi inaugurada uma nova pista de skate aqui em Uberlândia. Sim. Né, para os adeptos, né, os apaixonados em skate, poderem praticar mais essa modalidade. Então a gente vai conferir agora como que está essa pista de skate lá no Parque do Sabiá. O espaço recém-inaugurado é mais uma opção de lazer para os skatistas da cidade. Com área de mais de 1.800 metros, a pista segue o modelo de skate street ou skate de rua, com obstáculos, corrimões e rampas que simulam as ruas da cidade. O investimento total foi de R$ 634.607,39, com recursos provenientes de emenda parlamentar e da própria prefeitura. Localizada ao lado do estacionamento da Arena Sabiazinho, a pista está aberta ao público todos os dias, das 6 da manhã às 10 da noite, sem necessidade de agendamento. É muito importante todo mundo cuidar da pista, é uma pista que ficou muito boa, mas até agora está indo muito bem. Eu estou deixando, por enquanto, à vontade, para as pessoas adaptarem, para depois a gente poder ter algumas normas, algumas regras, que é bom para todos. Mas, por enquanto, a gente está deixando o pessoal brincar à vontade. Bom, como vocês viram, né? Por enquanto, é só uma brincadeira entre os apaixonados por skate. Agora a gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente fala sobre guarda compartilhada, que é o tema em destaque do nosso informativo. A gente volta em instantes. Se apronte para votar. E-Título. Tudo tá no celular nessa era digital. Tem até aplicativo de título eleitoral. O E-Título tem o número do título do eleitor e o local da votação. Se tiver foto, vale como documento na sessão eleitoral. e ainda serve para justificar a ausência na votação. Não deixe para a última hora. Baixe o e-Título agora. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia. A Justiça Eleitoral informa aos eleitores da 335ª Zona de Uberlândia a mudança de sessões eleitorais. Se você votava na Faculdade PUC Minas, sessões 245 e 246, localizada na Rua Varginha, 149, bairro Daniel Fonseca, sua sessão foi transferida para a Faculdade FATRA, Ensino Superior, situada na Avenida Pais Leme, 485, bairro Oswaldo Rezende, visto que a Faculdade PUC Minas não será mais ponto de votação. Se você votava nas sessões 221, 225, 232, 235, 238 e 241 da Escola Municipal Professora Estela Saraiva Peano, localizada na Avenida Clássica 333, bairro Guarani, sua sessão foi transferida para a Escola Municipal Boa Vista, situada na Rua Joaquim Ferreira Rodrigues, 460, bairro Tocantins. As alterações visam melhores condições de mobilidade e acessibilidade, a garantia do livre exercício do voto nos locais de votação. Apesar da ampla divulgação e sinalização nos locais alterados, é importante o eleitor ficar atento às mudanças para evitar transtornos no dia da eleição. Baixe o aplicativo e-Título no seu celular e obtenha informações sobre seu local de votação ou ligue no telefone 148. Para mais informações, acesse o site do TRE-MG em www.tre-mg.jus.br. Estamos de volta com o Informativo TVU, agora 7h12min. O Conselho Nacional de Justiça aprovou um protocolo para escutar crianças e adolescentes em processo de alienação parental. No último dia 17, o CNJ definiu diretrizes baseadas em estudos científicos que servirão de base para a escuta de depoimentos de forma segura e também humanitária. Dentre as recomendações está de que os pais não devam estar presentes na sala de audiência, visando evitar o constrangimento da criança. O grupo de trabalho foi formado por representantes do CNJ, juízes de primeiro e segundo grau da Justiça Estadual, defensores públicos, advogados, assessores jurídicos e também assistentes sociais, psicólogos e outros profissionais. O texto na íntegra pode ser acessado no site do Superior Tribunal de Justiça. Agora a gente fala de guarda compartilhada, que é o tema em destaque do informativo de hoje, e a gente compartilha com vocês que houve um aumento considerável na escolha pelo modelo de guarda compartilhada entre os casais divorciados. Quem tem mais informações é a repórter Andrea Rochael. De acordo com dados do IBGE, houve uma mudança significativa no caso de divisão de guarda de menores de idade para os divórcios dos pais. Há 10 anos atrás, apenas 7,5% dos casos eram de guarda compartilhada. Já em 2022, período analisado pelo IBGE, o número subiu para 37,8%. A legislação brasileira define a guarda compartilhada como a responsabilização conjunta e o exercício dos direitos dos pais e mães em igualdade, visando sempre o bem-estar da criança. É o que explica a advogada Thaisa Salatino. A guarda compartilhada ela é muito confundida com a guarda alternada. Quando as pessoas vêm até mim, elas têm a ilusão de que na guarda compartilhada também tem que compartilhar o mesmo tempo. Ou seja, o mesmo tempo na casa do pai, o mesmo tempo na casa da mãe. E não, é diferente. A compartilhada é com relação à tomada de decisões da criança e não à divisão igualitária das funções e das obrigações com relação a ela. Eu volto com você aí no estúdio. Bom, e para falar melhor sobre esse assunto, explicar sobre como funciona a guarda compartilhada, a gente convidou a advogada Vânia Rodovalho, que está aqui comigo no estúdio. Boa noite, Vânia. Boa noite, tudo bem? Tudo bem. Prazer receber você aqui no Informativo. A gente explicou, né, que houve um aumento dessa guarda compartilhada e eu queria que você explicasse para o nosso público, Vânia, o que é a guarda compartilhada, afinal? A guarda compartilhada, na verdade, é um instituto jurídico criado em 2008, que visa justamente, ir ao encontro dos anseios dos pais. Dos pais, os pais queriam, uhum. Os pais que tinham a visita, conviver mais com o filho, e até mesmo essa convivência é muito saudável para a criança, para formação de caráter, para ela crescer um adolescente e adulto mais seguro. Então, a guarda compartilhada, ela visa mesmo suprir esses anseios. Uhum. Em 2008, ela foi regularizada no artigo 1583 do Código Civil. É uma lei nova, né? É praticamente nova mesmo. E por isso que houve esse aumento nas solicitações. Na verdade, a guarda compartilhada ela passou a ser a regra. Certo. E a exceção é a guarda unilateral. Quando somente ocorre a guarda unilateral hoje, quando um dos pais não querem a guarda compartilhada, ou a situação não permite. Um pai que mora, por exemplo, em outro estado, um filho mora em outro. Não é meio difícil, mas ainda assim é possível fazer essa guarda compartilhada se as partes acordarem dessa forma. O pai e a mãe têm que estar de acordo. Tem que estar de acordo. Uhum. Porque se houver uma divergência, quem vai decidir isso é o juiz. Ah, sim. Né? Se é possível aplicar a guarda compartilhada. A guarda compartilhada, ela vem, igual foi dito naquela reportagem anterior, ela vem para dividir as tarefas, as obrigações, os direitos e os deveres. E os deveres, do pai e da mãe, no caso. Do pai e da mãe. A responsabilidade não vai ficar totalmente para a mãe ou totalmente para o pai. Ou totalmente para o pai, vai ser dividida aí os dois. É claro que isso aí, para acontecer, deve ter entre os pais uma comunicação respeitosa, cordial entre eles para troca de compromissos. Olha, você leva na escola essa semana, na semana que vem eu não posso. Uhum. Você que busca, eu vou viajar, você fica com o filho essa semana. E é assim, é como se estivesse morando junto, mas em casa separado, cuidando de um filho. Mas sempre conversando. Sempre conversando. Certo. E Vânia, o filho, ele tem decisão? Ele decide com quem que ele quer ficar? Se é com o pai ou com a mãe? Ele tem uma certa... você fala com relação à guarda compartilhada. Isso, a guarda compartilhada, o filho convive mais tempo com os dois, né? Sim. Com o pai, mesmo que ele more com a mãe, ele convive mais tempo com o pai e vice-versa. Uhum. Justamente por causa desse compartilhamento dos deveres. Mas a moradia tem que ser fixada com um dos dois. Ah, é? É, porque não tem como... Atualmente, existe uma certa rejeição dos juízes sobre a questão da guarda alternada. Porque... existe também uma ideia de que a criança tem que ter uma referência de lar. Uhum. Então, quando acontece isso, ela tem que ter uma moradia fixada. Naquela moradia onde ela for fixada, ela vai receber os alimentos, inclusive. Certo. Então, mas com o tempo vai passando, a criança vai mudando, ela começa a ter uma preferência. Né? Uhum. Né? Às vezes tem irmão de um outro lado, sim, de um casamento, aí de repente ele quer morar com o pai ou quer morar com a mãe. Ele toma essa decisão. Aí ele pede, quer morar. Se a mãe ou o pai tiverem um acordo sobre isso e for pacífico, pode trocar, não tem problema nenhum. Mas se houver alguma divergência, aí sim, quem decide é o juiz e vai ser verificado todas as condições de adaptabilidade daquele menor com relação à mãe ou o pai. Uhum. Como é que está a vida dele, com relação à família... a família paterna ou materna, não importa onde ele esteja. Então, aí, isso tudo vai ser considerado pelo juiz. Vai ser feito um estudo social, psicossocial, na casa do menor. O menor vai conversar. Para verificar sobre essa possibilidade de mudança do lar. Certo. Mas é possível. Ivane, me explica uma coisa. Há casos de que, por exemplo, a mãe não quer que o filho vá para a casa do pai, mas o filho quer ir para a casa do pai. A mãe tem alguma autonomia nesse caso? Depois desse estudo social, o juiz verificando que existe um empate. Certo. Ah, o pai e a mãe estão perfeitos para ficar com o filho, qualquer um dos dois serve. Aí, assim, neste momento, vai ser verificada a idade do filho primeiro, né? Qual que é a idade daquela criança, ou do menor. Se até uns 10, 11 anos, ele é compelido a ficar onde o juiz decidir. Mas, de repente, a partir dos 12 anos, ele já pode. Escolher. Isso não é uma lei. Ah, tá. Isso é uma praxe jurisprudencial. É o que a gente verifica, assim, os tribunais, às vezes resolvem assim, pela idade da criança, criança de 12 anos. Então a gente vê muito caso na jurisprudência dizendo sobre criança de 12 anos. Porque é como se fosse que uma criança menor do que isso não tivesse uma condição ainda de estar opinando. Né? É, ainda que ele queira. Certo. Então, a partir dos 12 anos, ele é ouvido e provavelmente ele vai mudar para a casa que ele escolher. Que ele escolher. Você me disse que a lei é nova, desde 2018. Praticamente, 2008. 2008, desculpa, 2008. E antes disso, como que era feita essa divisão? A guarda era unilateral. No ato do divórcio ou da separação, fazia a escolha do lar pela... Geralmente, quem requeria a guarda demonstraria a sua possibilidade e o juiz ia avaliar, através do estudo social também, se havia algum problema daquela criança permanecer com a guarda da mãe ou do pai. Depois desse estudo social, ele decidia que a guarda ficava de um dos dois, com todos os deveres, né, inerente à guarda do filho, e o pai ou a mãe que tivesse o direito da visita fixava final de semana alternado para ele retirar a criança com horário de retirada e horário de entrega. Ah, sim. E se o pai não devolvesse o filho naquele horário ou a mãe, era feito poderia ter feito uma busca e apreensão da criança. Olha só. Coisa que eu não vi ainda acontecer na guarda compartilhada. Entendi. Né? Agora, Vânia, me conta uma coisa, me veio uma curiosidade aqui. Está a guarda compartilhada ali, os pais decidem dias, né? A quantidade de dias que a criança vai ficar. E a pensão? Entra nessa história? Pensão? É? Sim, lógico. Quem mora, por exemplo, se a criança mora com o pai, a mãe paga a pensão. Se mora com a mãe, o pai vai pagar a pensão. Na guarda que eles estão, o Instituto DRE recente, novo, que está começando a verificar é a guarda alternada, eles têm fixadas despesas. Ó, você vai pagar isso, isso e isso, e eu vou pagar isso, isso e isso, para não haver a pensão alimentícia. Ah, sim. Aí sim, aí há uma divisão de despesas entre os pais. Ó, você paga isso, isso. O que puder pagar mais, paga mais. Certo, entendi. O que paga menos, né, o que ganha menos, paga menos. Ou seja, a guarda compartilhada, a questão é ser tudo conversado, né? Tem que conversar. A guarda compartilhada funciona melhor quando os pais têm uma certa convivência, ainda que seja uma convivência amistosa só relacionada ao filho. Não é o resto, é só relacionada ao filho. Funciona muito bem. Tanto é que não interessa muito se... os pais se dão bem ou não para deferir ao guarda compartilhado. Ah, é? Por quê? Porque não importa. Não importa se o pai e a mãe querem se beliscarem. O importante é a criança, ela tem que ser isentada de todas essas tribulações. Essas confusões, essas confusões não diz respeito à criança. Então, eles têm que ser cordiais e cuidar bem da criança. Se houver aquela possibilidade total, até mesmo da comunicação, eles têm que eleger um terceiro para ser a voz do contato. Porque a guarda compartilhada tem que funcionar. E você observa que tem aumentado o pedido de guarda compartilhada? Não é que aumentou o pedido, assim... as pesquisas do IBGE falam que aumentou o pedido, mas não é. Por causa dessa questão da legalização da guarda compartilhada, ela passou praticamente a ser o instituto modelo, é a regra. E a unilateral, que é a exceção, né? Quando, por exemplo, ocorre a violência doméstica, aí sim o juiz, né, vai de cara, você pode alegar que existe a violência doméstica. Provavelmente vai ser indeferida de plano uma guarda compartilhada. Vai ser deferida aquele cônjuge que tem condição psicológica de estar com a criança. E no caso de haver até, na primeira audiência, o juiz pergunta se tem violência, se for alegado que tem violência doméstica, suspende a audiência, tem que ser feita a prova, para exatamente até para análise da questão da guarda. Se ela, ainda que seja unilateral, ela tem o direito da visita do outro lado. Uhum. Se houver violência doméstica, essa violência pode interferir na forma da visita. Vai ter que ser uma visita assistida. Ah, sim. Se não for uma visita assistida, dependendo do caso, o juiz pode até destituir o pátrio poder daquele cônjuge acusado da violência doméstica. Vai, né? Então, nesse caso, o que é que acontece com... Aí a guarda só fica com a parte inocente. A parte inocente, ou o pai ou a mãe, né? Na história, nós não, né? Sabemos. Uhum. E existe algum tipo de multa, prisão, que se alguém não entrar no acordo, como que fica essa situação? Quando não há um acordo nessa guarda compartilhada? Como assim? Por exemplo, o pai e a mãe não entram no acordo. Aí, sem a guarda compartilhada? É, sem ser a guarda compartilhada. Não, vai ser a guarda unilateral. Ah, sim. Aí mas quem vai decidir isso é o juiz. O juiz decide. Você lembra que lá no começo eu falei que é feito um estudo social. Certo. Quando é pedida a guarda unilateral, tem que ser feito um estudo social, uhum, para verificar se ela tem condições de exercer a guarda da criança ou do menor ou do adolescente. Uhum. Ok. Vânia, muito obrigado pelas suas informações. Eu acho que quem está assistindo o Informativo TVU pode ter melhor esclarecimento sobre como funciona a guarda compartilhada, né? Que a gente escuta muito se falar em guarda compartilhada quando os pais se separam, né? E o filho fica nessa decisão, né? Que na verdade é o juiz que decide também, né? Como você bem explicou. Muito obrigado pelas suas explicações. De nada, é muito amplo esse aqui foi só um resumo, né? Bem resumado. É verdade, foi um resuminho de um assunto. Resumo do resumo. Que é um assunto que é bem amplo, muito, né, Vânia? Muito obrigado. E a gente recebeu aqui no Informativo TVU a advogada executiva, Vânia Rodovalho, que falou sobre a guarda compartilhada aqui no nosso jornal. Obrigado e boa noite, viu? Para você também. Vou te pedir para ficar mais um pouquinho, porque a gente ainda tem a agenda cultural, que a gente vai conferir agora com as informações da Willa Amorim. Boa noite, Caritel, e boa noite também ao pessoal que nos acompanha. Finalmente é sexta-feira e com ela, nossa querida Agenda Cultural. Para curtir muito o fim de semana inteiro, a indicação é o Festival Timbre. O conceito do festival deste ano é o Despertar. Vai ser uma jornada de música e cultura com mais de 25 shows de grandes artistas regionais e nacionais, além de intervenções culturais, ações socioambientais, feira gastronômica e muito mais. O evento acontece na área externa do Teatro Municipal. Ah, e não esqueça de verificar a faixa etária para quem precisa estar acompanhado. Os ingressos estão disponíveis no site festivaltimbre.com.br. O espetáculo Vila Tarsila, da companhia Drew, de dança contemporânea, leva o espectador ao mundo da artista brasileira Tarsila do Amoral. A história passa pelas primeiras impressões da artista, sobre as cores e formas, até chegar nos elementos que influenciaram a sua criação artística. A história também aborda a infância no interior de São Paulo e a educação francesa que ela recebeu. Tudo isso combinando música, dança e vídeo para fazer jus ao que foi a vida da responsável por trazer a arte moderna para o Brasil. A peça vai ser no Teatro Municipal, na próxima sexta, às 20h. Nesse momento, ela pode estar a um quarteirão ou pode estar em Moscou, Bangkok, Los Angeles. É uma operadora. O filme Som da Liberdade é baseado na história real de Tim Ballard, ex-agente do governo americano responsável por uma missão de resgate de centenas de crianças vítimas do tráfico sexual na Colômbia. Na trama, depois que Tim resgata um garotinho, ele descobre que a irmã dele também está mantida como refém. Nesse momento, disposto a dar tudo de si e salvar a menina, ele se demite do emprego e vai para a selva colombiana atrás do grupo criminoso. Será que ele vai conseguir? O filme está disponível no Prime Video. Quando Deus te fala o que fazer, você não pode hesitar. E aí, prontos para curtir o fim de semana? A agenda cultural de hoje acaba aqui. Até a próxima! Pois é, aproveite com moderação esse fim de semana, viu? O Informativo TVU termina aqui. Essas e outras informações, aliás, outras notícias, você acompanha às 21h no Jornal da Cultura. Um ótimo fim de semana para você e uma ótima noite.